Ensinar é um dom, a missão do professor. No dicionário, os significados são muitos. Tutor, espelho, mestre. Na prática, dentro da sala de aula ou fora dela, o professor leva conhecimento. E aqui no STJ, muitos servidores assumem esse papel. São os tutores que, assim como os professores, multiplicam conhecimento sobre vários temas dentro do tribunal. Servidores, terceirizados, colaboradores. Aqui eles se transformam em alunos, com o objetivo de ajudar no progresso do tribunal. Os cursos são organizados pela Secretaria de Gestão de Pessoas, em parceria com outros setores. A Secretaria de Jurisprudência é um deles. Normalmente, para esses outros atos, a SGP faz o convite. A grande novidade esse ano foi a disponibilização do curso para o público externo. Bárbara e outros 4 tutores ministram cursos na Secretaria de Jurisprudência. A missão é ensinar outros servidores a usar os instrumentos de pesquisa. Nossa preocupação principal é dar a ferramenta para o servidor, para o usuário, resgatar a jurisprudência de uma forma mais objetiva, mais rápida, mais assertiva, para embasar aquela sua minuta de decisão que ela precisa fazer. Fernando também dedica parte do tempo de trabalho para ensinar análise processual de habeas corpus para os colegas. Ele já deu aulas em faculdades de direito e sabe que compartilhar conhecimento é uma iniciativa importante para a rotina do STJ. Eu nunca vi um esforço como esse, implementado aqui no STJ, de realmente oferecer aos colegas a possibilidade de se aprimorar e ter condições de exercer novas atividades e com uma proficiência que, na verdade, reverte em benefício do trabalho de todos. Tatiana também é uma das tutoras do STJ. Desde 2011, ela já ministrou mais de 5 cursos. Atualmente, tem 35 alunos no curso online sobre os impactos do novo Código de Processo Civil na atividade jurisdicional do STJ. E confessa que adora a troca de experiências com os colegas. Para mim é uma oportunidade muito importante porque me permite aprimorar várias capacidades e não só difundir o que eu já sei sobre o processo civil e sobre outros assuntos, mas também aprender com os servidores que atuam como alunos nesses cursos. A gente troca muito experiência, então o meu objetivo, e eu espero, contribuir para o aprimoramento profissional deles, mas eles também contribuem para o aprimoramento, para o nosso aprimoramento profissional. Eu encontrei aqui no STJ essa oportunidade de trabalhar com o direito, trabalhar com a jurisprudência e dar aula. Então é uma realização muito grande, porque para mim é uma realização profissional também. A vida de todo mundo melhora quando a gente consegue dividir o conhecimento. E no Tribunal da Cidadania, a preocupação com a acessibilidade é rotineira. Os servidores têm até aulas de Libras. O Cláudio é o professor. Dedicado, ele se preocupa em ministrar cursos cada vez mais práticos. Aqui no Tribunal, o quantitativo de pessoas que conhecem Libras é muito pequeno. Então, quando a gente começa a ministrar um curso de Libras, apesar de todas as dificuldades que teve para formar essa turma que aconteceu, a gente percebe que as pessoas estão sedentas para conhecer, para praticar e participar. Esses são apenas 4 tutores de um universo de 87 servidores que, em 2016, atuaram como instrutores dos colegas e levaram mais conhecimento e avanços ao Superior Tribunal de Justiça. São os professores que fazem a diferença para o crescimento e progresso do STJ.